Pai bendito, quero agradecer ao Senhor por essa manhã, pelo privilégio que eu tenho de estar aqui na Tua presença. Te agradeço pela Tua palavra ministrada ao meu coração, no Salmo 37, versículo 5. Que esta palavra seja ministrada no coração de cada pessoa que estará vendo esse vídeo. Pai bendito, nos ensine a entregar a nossa vida ao Senhor. Que o Espírito Santo do Senhor faça a obra nos nossos corações. Que possamos viver uma vida também confiando em Ti. Uma vida de total dependência do Senhor. E que o Senhor venha, ó Deus, a gerar em nós a paciência, a esperança. Que o Senhor venha fazer a obra que está no teu coração sobre as nossas vidas. E que o Senhor venha agir, que o Senhor venha mover. E nós cremos que o Senhor é um Deus que é capaz de fazer com que nós possamos andar sobre as águas. O Senhor é um Deus que é capaz de abrir portas, abrir mares, abrir rios, para que teu povo possa passar. O Senhor é aquele que move montanhas quando nós clamamos a Ti. O Senhor é um Deus que nos responde, Pai. Abençoe cada vida que estará orando junto comigo, Senhor. Que eles tenham cada dia mais uma vida de sucesso, uma vida diante de Ti, Senhor. Uma vida na Tua presença, Pai. Uma vida que reflita na eternidade, juntamente com o Senhor ali no céu. Nos abençoe, abençoe cada vida. Que tenhamos, ó Deus, um dia de sucesso, um dia na Tua presença. Em nome de Jesus que nós oramos. Amém. Esse é o momento com Deus. Eu oro por você e vocês oram por mim. Tchau.